Fala pessoal, eu sou o Jazz Ghost e já faz um tempinho desde a última vez que eu trolei o Pocão. Como você sabe, eu tô utilizando a minha série de batalha de construção pra fazer trollagens com ele. A gente já explodiu a construção dele, a gente já copiou a construção dele, a gente já avacalhou a construção dele. E aí eu tive uma nova ideia pra gente poder trollar, galera. Eu vou lançar um tema normal da nossa batalha de construção, só que eu não vou construir, galera. Eu vou pegar na internet uma construção que grita: essa construção ficou perfeita! Então, eu vou basicamente pegar uma construção praticamente perfeita e simplesmente vou colar ela, e quando ele ver, meu Deus, Jess, você constrói muito, tá ligado? Vai ser genial. E pra isso, eu já estou aqui nesse mapa. Se liga só, galera. Olha isso daqui, pessoal. São pokémons. A gente tem o Bulbasauro, a gente tem o Venusauro, Charmander, Charizard, Blastoise. São um monte de pokémons e todos eles são extremamente bem feitos. Então o que eu vou fazer? O tema de hoje vai ser construir um pokémon, contanto que não seja o Pikachu, porque o Pikachu já foi um tema na batalha de construção. E aí, galera, eu pensei em pegar esse Venusauro aqui, porque ele, mano, ele ficou perfeito, irmão. Olha isso aqui, pessoal. Isso aqui ficou genial, velho. Ficou lindo demais. Então, o que eu vou fazer? Por que eu não vou pegar o Blastoise, por exemplo? Blastoise, ele é bonitaço, velho. Só que o Blastoise, ele ficou muito grande, galera. Quando ele pode olhar pra cima e acabar vendo, isso não seria legal. O Venusauro, ele já é mais baixinho, tá? Então é mais seguro a gente colar ele. Então a primeira coisa que eu vou fazer é o seguinte. Eu vou dar spawn point aqui, nessa área aqui, porque se eu morrer, eu venho pra cá. Beleza. Aí eu preciso, primeiramente, fazer uma marcação de altura e largura do nosso querido Pokémon. Por quê, galera? Pra gente poder fazer um lote do tamanho certinho. Eu vou ter que criar um novo lote pra batalha de construção. Ó, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Vai ter que ficar grandaço. 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38. Vamos botar aí uns 38 blocos. Pode até ser menos se bobear, ó. Tá, vou botar 38 blocos. E de altura a gente tem que ter quanto, galera? Vamos descobrir aqui. Eu vou pegar uma outra cor, tá? E aí a gente vai descobrir aqui agora, ó. Pega o bloco mais baixo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32. Beleza, ó. 32 blocos de altura já tá bom. Então, 38 por 32. Jazz, e a profundidade do lote? Não importa tanto, galera. Porque, infelizmente, o comando que a gente vai utilizar pra poder clonar essa construção tem, acho que, limites de blocos. Você não pode pôr tanto, não. Então, a profundidade não importa muito. Então, beleza. A gente sabe que precisa de 38 por 32, mais ou menos. Vou botar uns 35. Então, eu vou fazer o seguinte. Eu vou me afastar até a gente realmente não conseguir. Ó, eu tô indo para o norte. Então, tem que lembrar sempre pro norte aqui, ó. Até a gente não conseguir ver mais as construções. Olha, ó, pronto. A gente já não vê. Mas eu vou me afastar mais, porque pode ser que a renderização do Pocão esteja boa, né? Então, ó. Afasta, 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 afasta. Aqui eu acho que tá bom. E a partir daqui, a gente já pode começar a construir. E aí eu vou fazer uma réplica, galera, da nossa batalha de construção, do nosso lote lá. Só que ele vai ficar maior. Tá aí a réplica da nossa arena de construção. Como vocês podem ver, ficou muito maior, galera. Mas eu tenho um miguezinho pra dar pro Spock. Eu acho que ele vai cair nessa, tá? Agora, vamos fazer o seguinte. Vem a parte mais técnica. Eu vou me matar aqui, vou voltar lá pro Blastoise, Venusauro, perdão. E aí eu vou fazer o seguinte. A gente vai clonar esse Venusauro, vai clonar a construção. Lembra que eu falei pra vocês que não importava a profundidade? Por que, galera, que não importa a profundidade aqui, ó? Que é essa linha aqui, assim, ó. Porque, infelizmente, o comando barra clone, ele tem um limite de blocos que pode ser copiado. É em torno, acho que, de 3 mil blocos, 3 alguma coisa, tá ligado? 3.300, por aí. Então, como esse Venusauro é gigantesco, eu não vou conseguir clonar ele inteiro. Então, o que eu vou fazer? Eu vou clonar a frente dele. Porque o Spock vai virar e vai... Pum! Ele tem que ter essa visão aqui. O que tiver atrás, não importa tanto, tá ligado? Porque o importante mesmo é ele ficar assustado com a visão que ele vai ter. Então eu pensei em pegar só essa parte aqui, ó. Essa parte mais aqui da frente. Infelizmente não dá, pessoal. Não dá mesmo pra clonar a construção inteira. Acho que precisaria de mais mods. E aí sim ele ia ficar desconfiado, tá? Vou pegar só essa frentona aqui. Beleza. Eu posso até puxar um bloco pra trás? Não, não. Vou botar aqui mesmo, tá? Aí a gente vai pegar o ponto mais baixo aqui da construção. Vamos dar aqui um barra clone. E vamos pegar... Opa, as coordenadas não apareceram. Vamos ver aqui se agora vai. Opa, barra clone.
Não, não deu. Então, vou fazer o seguinte. Eu vou vir aqui e vou botar manualmente. Barra clone. Vai ali, ó. Menos 226. 21541. Beleza. Pá. Tirou. Deu um Ctrl A, Ctrl C pra copiar aquela coordenada. Aqui vem uma partezinha mais chata que eu tenho que pegar a diagonal oposta. Ou seja, o canto do outro lado no ponto mais alto. Então, ó, esse aqui é o bloco mais próximo. Vou dar mais um aqui. Que tá ótimo já. Que já foi, ó. Pá. Beleza. Quebra aqui. Destruction end. Pronto. Vamos pegar as coordenadas desse ponto aqui, ó. Dá um Ctrl V. Pegar aquelas coordenadas. Menos 262. 32. 1567. Dá um Ctrl C, Ctrl V. Perfeito. Aí agora a gente vem. Dá uma afastada. Vamos ver se vai, galera. Pá, pá. Peraí. Oh, perdão, galera. Que eu agora tenho que colocar as coordenadas do ponto que eu tô. Aí, ó, pronto. Clonei. Aí, ó. Pá. Clonei meio Venusauro, galera. Mas não importa, tá vendo? Ó. Olha aí, galera. Ele vai virar e vai ver isso. Não importa que não tem nada atrás. Ele vai ver e vai ver um Venusauro perfeito, tá ligado? Ah, pessoal, antes de realmente ir pra trollagem, tem mais uma última informação que eu quero passar pra vocês. Porque vocês podem ver uma parada durante o vídeo e achar que é uma trollagem fake. Quando, na verdade, eu não quero que vocês pensem isso. Porque eu realmente chamo o Spock aqui pra gente poder zoar ele, cara. Ele não sabe de nada. Então eu quero passar o máximo de veracidade pra vocês, mano. Isso aqui é real. Eu realmente tô zoando ele. Então eu não quero que vocês pensem que eu estou fakeando nenhuma trollagem. Mas a parada é o seguinte, pessoal. Quando a gente for clonar a parada, olha só. A gente for colocar... Ah, pá, pá, botou as informações aqui, pá. Clonou, vai aparecer essa mensagem, tantos blocos clonados. E aí poderia aparecer pra ele lá na tela dele e ele ficaria desconfiado. Só que qual que é o porém disso, pessoal? Eu conheço o Spock, eu já gravo com ele há muito tempo, desde a época que ele gravava com o Authentic lá, anos a anos. Eu sempre soube, galera, que ele usa, ele tem o costume de usar o chat escondido. Eu acho que ele faz isso por causa de servidor, mas ele criou esse costume. Mano, eu conheço ele, ele sempre mantém o chat escondido. E aí, eu dei um migué, eu sou muito esperto. A nossa última batalha de construção real foi quem constrói, galera, o melhor Vegito. Se você não viu, inclusive, assista, ficou bem legal. E naquela batalha que foi real, eu perguntei pra ele, Pock, você costuma utilizar o chat escondido? E ele falou, sim, Jess, toda parada que eu crio, eu vou lá, escondo o chat, que é um costume meu e tal, entendeu? Então, tem grandes chances de ele estar também com o chat escondido. Eu não tenho certeza. Pode ser que essa trollagem vá pro Beleléu se ele não tiver escondido o chat e aparecer. Eu tô contando com a sorte, basicamente. Eu espero que dê certo. E ele ou não realmente não apareça pro chat dele estar escondido, ou apareça e ele nem perceba que tá focado na construção. Embora isso seja meio difícil. Mas vamos lá. Tô contando com a sorte, galera. Vamos torcer os dedos pra essa trollagem dar certo. Bora. Bom lá, Pocão? Começa a gravar. Bora. Ah, é, aqui, eu não sei se você percebeu, mas eu aumentei o tamanho do lote. É, porque a galera tava pedindo muito, mano. É, e tipo assim, eu não preciso usar o espaço todo do lote, não. Não é pra você necessariamente fazer algo gigante. É só que a galera pediu, eu aumentei, porque eu mesmo, às vezes, extrapolo e tal. Então eu aumentei um pouquinho, de boa. Ah, e a grama tá mais escura, né? Vai pôr aquela nossa, verdinha. É mesmo, mano, esqueci de mudar. É porque eu uso o bioma de jungle na nossa batalha de construção. Não, esquenta não. Vamos gravar nesse aqui hoje. Aí na próxima batalha de construção eu boto aquela jungle lá, porque ela é mais bonita mesmo. Minhas construções, você sabe, não ocupa tudo, né? Não, de boa, mano. Esquenta não. E essa aí é mais pra, tipo, caso algum dia você faça uma construção grande e fica de boa. Ah, então a gente sempre vai usar esse mapa, né? Não, no próximo episódio eu vou botar o de jungle. Eu vou refazer, mas vai ser mais ou menos esse tamanho mesmo de lote. É tá? Boa, vamos lá. É, lembrando, a batalha de construção hoje vai ser qualquer Pokémon que não seja Pikachu, demorou? Ah, tá. Beleza. Tá, então vamos lá. 3, 2, 1. Fala, pessoal! Eu sou o Jazz Ghost! E no vídeo de hoje, galera, nós estamos de volta em mais uma batalha de construção, Pock. Hoje o tema é Super Saiyajin 3. Yes! Não, para não. Tô brincando, você já sabe que não é. Galera, para é o seguinte, o nosso tema de hoje é quem constrói o melhor Pokémon. Só que hoje vai ser um tema livre, galera. O Pock e eu poderemos construir qualquer Pokémon que a gente queira, contanto que não seja o Pikachu. Por que o Pikachu não? Porque a gente já fez o Pikachu numa batalha de construção, lembra, Pock? Uhum. Já fez então, o Pikachu já. Você pode fazer qualquer Pokémon, contanto que não seja o Pikachu. E eu mostrei pra ele, galera, o nosso lote. Olha o lote. Nossa, novo, galera. Tá muito maior, galera. Tá um condomínio. Então vamos lá, Pock? Bora. Vamos começar. Lembrando, galera, que na descrição tem a playlist com todos os episódios dessa série, ok? É muito importante mesmo você deixar o seu joinha pra apoiar a gente. Se inscreva no canal do Pocão e valeu. Se inscreva no meu canal, beleza? Bora, Pock! Bora.
Bom, então vamos lá, galera. Eu vou começar aqui fazendo... Pac, você não pode contar qual é o seu Pokémon. Não, só... Mas, se você quiser dar dicas, você pode... É que a dica que eu der do meu Pokémon aqui, mano, eu tenho certeza que você vai acertar, velho. Dá uma dicasinha aí, mano. Mano, ó, a dica que eu vou dar... Ele é 1, mas é 4. 1, mas é 4? É 4? Mano, que Pokémon que é 1, mas é 4? Eu acho que é 3 ou 4. Ah, deixa... se for 3, tem o Magnetron lá. O... Nossa, como é que eu esqueci, mano? Eu sabia todos. Deixa eu ver. E... Ele... Nossa, minto, ele é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9. Quê? O que você tá falando, Pock? Ele é 1, mas é 9, mano. Como é que ele é 1, mas é 9, mano? Você tá doido? É, meu irmão. Bom, o meu, Pock, eu gostava muito de colocar, de escolher ele, tá? Ele é um Pokémon que eu gostava demais. Mas... Então você pode pensar que ele é da primeira geração. O seu é da primeira geração? Pode falar a geração. Sim, minha primeira geração. Mano, qual o bloco que eu vou fazer? Acho que eu vou usar o Papercraft. Eu posso falar que ele é marrom. Ah, beleza. Marronzinho. Ah, eu já sei qual que é. Qual? Dugtrio. Acertei? Errou. Não é? Não. Mano, marrom, um é três. É o Dugtrio sim, Pock. Não. Você tá doido? Não, Pock, você tá doido. Você não é assim, eu posso ter me expressado mal, mas ele de um... Ele tem 9 evoluções diferentes, vai. Ah, agora... Nossa, mano. Pode crer, já sei, já. Ele é muito fofinho. Ele é muito fofinho, Pock. Ele é. Mano, eu não sei porque que eu inventei de fazer isso, Pock. Eu comecei aqui pelas patas agora e estou completamente embaralhado. Eu tô aqui já na construção modo turbo, mano. Mano, minha construção aqui tá muito boa, viu? Eu já tô orgulhoso de mim, ó. Então vamos fazer o seguinte, pessoal. Ó, eu tô fazendo a estrutura dele maiorzinha, tá? Porque eu quero fazer... Eu vou aproveitar que o lote tá maior pra gente poder fazer um Pokémon maior. O Pock sabe que eu gosto de fazer os Big Johnson meio grande mesmo, né, Pock? Uhum. Então... Tá, ó. Como é que eu vou fazer essa boca? Mano... Eu não sei, mano. Eu não sei como é que eu vou fazer essa boca. Ah, meu tá muito bonitinho, velho. Mano, a minha construção tá ficando tão grande, Pock, que eu não vou utilizar microbloco, eu acho. Acho que eu vou fazer bloco normal, tá ligado? Mano, você sempre... Galera, o Jazz sempre é exagerado, mano. Mano, sempre, mano. Exagero prevalece. Não, mas é porque eu tô muito orgulhoso da minha construção, Pock. Tô curioso, velho. Tô curioso. Eu acabei... Nossa, agora que eu percebi, Pock, que eu joguei minha construção um pouco pra trás do lote. Mas tá bom, né? Lote grande. Não, você já... Galera, ele já exagerava nas construções, tipo, né, na altura. Agora ele quer na profundidade. Pock, eu tô rápido aqui, viu? Já tô fazendo, ó. Dica do meu Pokémon, Pock. Dica do meu Pokémon. Já estou construindo as plantas dele, Pock. Plantas dele. É aquele que parece um tomate, não, tomate não, uma beterraba. Um tomate, uma cebola. O Oddish? Não, aquele que parece um coqueiro, que é grandão. Ah, o Executor. É, Executor. Executor! Já terminei aqui, Pock. Você tá pronto pra... Como é que tá aí? Fazer a boca. Você falta a boca. Boquinha, boquinha de cachapa. Pronto, terminei a boca. Boca assim. Tá, demorou. É, vou fazer o seguinte, ó. Já vou vir assim, pá. Vem andando. Não olhe, por favor. Ó, tô olhando pra frente lá pro horizonte. Acho que tá bom aqui. Tá, beleza. Vamos lá, vou gravar o take. 3, 2, 1. Chegou a hora, Spock, de revelarmos vamos como lá, ficou Jackson. As nossas construções. Você está preparado, Spock? Preparado, Jasco. Vamos lá, galera. Eevee versus Pokémon que o Spock ainda não sabe. Vou revelar antes de você virar, Pock. O meu é o Venusauro. O Venusauro é top, hein? Mano, deu trabalho. Então, vai, 3, 2, 1. Revela. Virou, Pock! Oh, que Eevee bonitinho. Gostou meu Venusauro, Pock? Nossa, tá de zoeira, velho. O quê? Chega mais.
Mano, não tem como, velho. O que é que não tem como, mano? Você tá de trollagem, mano. Construir um bagulho desse tamanho, velho. Oxi! Ô, porca, eu tô há anos aqui na construção. Isso aqui, ó. Não, aqui, ó. Pra te mostrar, ó. Aqui atrás eu não construí, não, mano. Porque não deu tempo. Não é que não deu tempo também, né? Não deu paciência. Tá de zoeirinha com a minha... Eu tô falando, fui eu, mano. Eu que fiz. Não tem como, Jess. Mano, foi eu. Olha o tamanho do Eevee que eu construo, tio. Mano, olha, não, peraí, vem cá, pô. Não, mostra meu Eevee, olha que bonitinho. Ficou lindo o seu Eevee, cara, adorei. Ele tem 9 evoluções, só pra falar. É, não, eu entendi, depois eu entendi. Mas não chegou perto do meu Venusaur. Não, você tá me trolando, mano. Como que você fez esse negócio, mano? Galera, não tem Word Edit no mod, não, mano. Não, tem não, velho, tem não. Não, fui eu construir, mano. Fazer o seguinte, pô, aqui, ó, pra te provar, tá? É. Foi o que eu construí, ó. Fazer o seguinte, ó. Ué? Vem cá. Dá TP? Dá TP. Ah, mano, vai se ferrar, velho. Mano, tá tirando. Mas como você transferiu? Mano, ó, eu fui lá, primeiramente tirei seu chat, que você não percebeu que tinha, não tinha nada no chat aparecendo pra você? Não, eu não jogo com chat quando é construção. Aí, o que eu fiz? Eu dei spawn point nessa área aqui, te joguei pra lá. Aí eu clonei metade desse Venusauro, tá ligado? E só clonei, só copiei um comando e colei. Não, mas como assim? Não tem Word Edit aqui, velho. Mano, barra clone, pô. Existe um comando, ó. Ó, vou dar o clonado aqui do Venusauro. Mano, barra... galera, só pra vocês entenderem, eu não manjo de comando do Minecraft. É vanilla isso? Isso aqui é, mano. Aqui, ó, pera aí. Aqui, ó. Pronto, clonei o Venusauro. Eu ainda clonei errado, mano. Eu clonei ele um bloco lá abaixo. Eu tive que consertar, velho. Pra mim, não lagou nada na hora de transferir. Não, o barra clone não laga. Se tivesse o Word Edit, lagaria, velho. Mas isso aqui é o Sussa. Pô, genial, mano. Genial, mano. Bom, galera. Tá aí a zoeira. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês curtiram, deixe seu like. É muito importante mesmo pra apoiar o feedback do vídeo. Tamo junto sempre. Até a próxima. Falou e fui. Tchau, galera. Tchau, pessoal. Nem pelino Charmander. Ha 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 ha!